Respeita a tua irmã Maria aqui, rapaz. Socorro! Respeita a tua irmã aqui. Socorro! Ela está escutando tudo isso que tu está falando. Fecha a porta. Tá no frio. Eu quero denunciar. Empresta de fonte. Empresta, eu quero denunciar. Sou eu. Eu quero denunciar, empresta. Tu entra ou tu sai e fala, se entrar, fala baixo. Empresta o telefone agora. Empresta o telefone. Empresta o telefone agora! Quero empresta! Tu falou que eu podia denunciar, então empresta! Empresta! Vai dar pela! Empresta o telefone! Vai dar pela, tem que ligar! Dá pela. Empresta! Vamos ver se você tem que... Sim! Quer telefone emprestado pra denunciar? Sim! Empresta! Empresta! Quer denunciar se vira, não empresta? Te vira? Ó, oh, não vai pra abrir aqui a Maria, rapaz! Escuta aqui, ó! Eu vou denunciar. Que bagunça é essa? Socorro! Não fecha a porta, né? Viu? As pessoas estão olhando. Viu? Deixa eu ver. Olha, as pessoas estão olhando. Então vai lá. Vai lá pedir socorro. Tá, vai lá. Vamos você. Vai lá. Tu que tá pedindo? Tu que tá gritando? Quem é que começou a bagunça? Vocês me agrediram! Vai lá. Tu me agrediu. E vou agredir mais. Próxima vez que tu abrir a boca, fala de mim. E vou agredir falando, mais. Falou xingando ela. Ninguém merece ser xingado, né, rapaz? E vou agredir mais. Não fiz nada em ti. Vê se tu me bateu. É, tu não sabe o que eu sou capaz de fazer. Tu me bateu. Tu não sabe. Tu me bateu. Eu não tenho nada a perder, Bernardo. Tu não sabe do que eu sou capaz. Eu prefiro apodrecer na cadeia do que ficar vivendo nessa casa contigo incomodando. Tu não sabe do que eu sou capaz. Também queria que tu morresse. É, tu não sabe do que eu sou capaz. Nós vamos ver quem tem mais força. É, nós vamos ver quem tem mais força. Ah, nós vamos ver quem tem mais força. É, então nós vamos ver quem vai abaixo da terra primeiro. Então nós vamos ver. Então tá. Você tá dizendo? Vai. Vamos ver quem que vai primeiro. Pois a mãe dele vão prender a Matisse também. Vão sim. Ela vai comigo. Eles vão agredir, mas depois tá. É, coitado. Ah, Bernardo, eu fico com pena de ti. Ah, Bernardo! Com pena de ti, cara. Tua mãe te botou no mato, cara. Deus, ele te abandonou. E tu traiu ela. Ó, o moleque tem isso na cabeça. É. Ela que andava com tudo que é homem aí, ó. Ela que era vagabunda, Bernardo. Não era! É? Minha mãe não é vagabunda! Então, vai perguntar para as pessoas da cidade o que a tua mãe fazia. Pergunta? Ela pergunta? Não é, então, pergunta para as pessoas da cidade o que a tua mãe fazia para teu pai. Doutor, eu sei que a tua mãe é o máximo para ti, mas simplesmente ela te abandonou. Não, ela não me abandonou. Foi só o da tua que estava brigando com ela, foi só o da tua, sim! Ela que tentou matar o teu pai. Porque ele estava incomodando ela. É. Foi lá na vila, o cara comprou um 38, foi lá no consultório com duas balas. Tu vai que tinha que ter matado mesmo. É? Tinha que ter matado mesmo. O que ia ficar de ti? O que ia sobrar de ti? Tu vai que tinha que ter matado. O que, que eu tenho que ver, cara? Tem que morrer. Tu tem que pagar a minha vida por causa de gente à toa? Sim. Vai ter. Que não presta? Vai ter. Tu vai que tu morra. É. E essa coisa que morre. É, tu vai antes. Muito bem. Doente do jeito que tá desse jeito? Quanta não. Gente que eu salvo. Olha, eu salvo igual a tua mãe, teu fim vai ser igual a tua mãe. Não! Então tá. Eu salvo uns 4, 5 todo dia, tira as pessoas de dentro do caixão, cara. Eu faço não vir, tira! Posso vir uma semana depois caminhando lá no consultório. Mas tu vai que morra! Eu acho que eu tenho uma função nesse mundo. De morrer, mas tem que morrer. Deixa que eu morra a hora que Deus quiser. É, a hora que Deus não. Quiser. A hora que Deus quiser. Não é pela tua boca. Tu vai morrer. Me respeito. Morrer, então reza, começa agora, se ajoelha ali, ó. Vai ficar 20 anos. Quanto mais tu rezar pra mim morrer, pior vai ser. Mais tu morra. Mais eu vou durar. E eu tô mais água que tu. Um monte de gente sabe que eu tô falando. Quem foi? Não te interessa. É. É froinha que não é capaz de falar. É. Se fosse macho, falava. Ó, a polícia! Aqui. Vai lá então. Vamos, desce lá. Não!
Desce lá. Eu vou lá falar com ele. Vai, vai lá, Bernardo. Não, vai, deixa ele. Não. Vai. Tu me agrediu. Vai lá, Bernardo. Vai lá. Eu vou falar. Olha, eu tenho mais aqui, ó. Eu tenho marca. Vai lá. Eu tenho mais. Então vai, vai indo. Vai lá, Montana. Eu não quero. Cagão? Ô, cagão. Ô, cagão, desce lá, cagão. Cagou nas calças? Cagou nas calças? Vamos, apura! Como vamos? Cagão, vai atrás do teu pai? Vai lá, macho. Vai lá, cagão. Meu pai me agrediu. Vai, vai dizer então. Cagão, vai. Nossa. Tu me bateu. Tu me agrediu. Eu faço tudo a coisa certa, a polícia não entra na minha casa sábado de noite, né? É, aham. É um cagão, agora vai atrás do papai, né? Cagão. É, esse remédio aqui que tu já tem. Eu quero me matar. Não, não precisa de uma água aqui. Quantos que eles têm? Não sei. Se senta, Guto. Aí vai, vai, sei lá. Dá uma faca, Leandro. Você sabe o que tu tá fazendo. Desculpa, Kelly. Você sabe o que tá fazendo. Sim, eu te mando. Não quero ver mais.